Galera do Grau, mais um vídeo aqui do canal e hoje vai ter o bike check dessa Viking. Guidão, Hub Pub, freios hidráulicos 365, trocador de 8, mesinha Zoom, caixa de direção Neco, mas tá com a tampinha da Controlec, suspensão Spiner Cargo, pneu Stout, aro VMAX, cubo GTS, pinça Shimano, disco DH, banco DDK, canote Gills, braçadeirinha Shimano Pro, pé de vela ponta quadrada, por enquanto, pedal Welgo, roda de trás, aro VMAX, pneu Stout, cubo de trás é um GTS, câmbio é um Shimano Sora, pinça 365 e disco DH. Era isso, galera. Se inscreva no canal e deixa o like.